Yeah!
Vitinho, classificação para a grande final e com uma bela atuação, né? Com certeza, cara. Um jogo muito difícil, né? Graças a Deus a gente conseguiu executar o que a gente combinou no vestiário. Nosso time está muito fechado, é um time muito bom. Muito equilíbrio, tanto na defesa quanto no ataque. Conseguimos se qualificar aí para a final aí.